Thank you.
anos. Eu tenho 9 anos de idade e sou natural de Praia de Meia. Muito obrigada. A Mónica é a filha da Noeliana Santos. Tem uma irmã. Tem olhos e cabelos castanhos. A sua cor preferida é o roxo. A outra que vem da escola a vencer de Partiamboi. Fala inglês e português. Com o programa número 2, Mónica Sofia Laranja e Santos. Com o programa número 3. Fala 3 idiomas.
cabeça gosta de escrever e dançar. Concorrente número 2, Melissa Gandarinha. Concorrente número 3. Boa noite a todos. O meu nome é Judith Costa, tenho 17 anos de idade e sou natural da Pacaembu, New Jersey. Muito obrigada. Maria Elizabeth Costa tem um irmão e tem os olhos e cabelos castanhos. A sua cor preferida é o vermelho. Ela frequenta o Liceu Bishop George R. Fala 4 idiomas, mas eles são o português, o inglês, o espanhol, o francês. Nos tempos livres gosta de dançar, cantar, atuar e ser parte do grupo de jovens da Nossa Senhora de Fátima. Concorrente número 3, Judith Maria Neto da Costa. Concorrente número 4. Boa noite a todos. O meu nome é Adriana Silva, tenho 17 anos de idade e sou natural de Pacaembu, New Jersey. Muito obrigada. Adriana é filha de Orlando e Maria Silva. Tem olhos verdeados e cabelo castanho claro. É filha única. A sua cor preferida é o roxo. E frequenta o Liceu Cardinal McCary, em Saltimboi. Fala 3 idiomas. Português, espanhol e inglês. A Adriana também está envolvida no teatro da escola. Get up, get up.
com o seu Fábio Moreira. Concorrente número 1 é... Os netos gostam de jogar futebol, cheerleading, escuteiros e brincar com os amigos a pular no trampolim. A sua comida preferida é chicken nuggets. E os animais de estimação são 3 gatos e 1 peixe. Brincar, ler, dormir a sesta e descobrir coisas novas. Sua comida preferida é macarrão com queijo. E não tem nenhum animais de estimação. A concorrente número 2, Mónica Sofia Laranjeiro Santos. Ashley Morgan Ferreira. Oh,
Valdênia. E para a menina, Vitória e Judite. Os seus objetivos para o futuro é de ser uma escritora famosa, casar-se e viver uma linda vida e muito feliz. Gostaria de ter filhos para não estar sozinha. Os nomes preferidos para mim são Ricardo e Jason. E para a menina são Jack e Lane. Ser uma enfermeira e continuar a seguir a sua paixão de dançar. Ela quer ter dois filhos. Os nomes preferidos para o menino são Luke e para a menina Vivian. Até encontrar o amor da sua vida. Quer ter dois filhos para dar continuidade à sua família, uma vez que é filha única. Os nomes preferidos para o menino são Thomas, Aurelius e Hunter. E para a menina são Elizabeth, Audrey e Jordan. Concorrente número 4, Adriana Silva. E agora, todas em grupo. Um salve de palmas para Mrs. Portuguese.
Heidi Messes. Concorrente número 5, Gabriela Marinho.
sei mais de mim se tu não estás aqui. Mais uma vez, uma grande salva de palmas para esses juvenis. Seu pai.
Além de tudo, tem de ser trabalhador e bom cozinheiro. A virtude que mais admira são as pessoas honestas e fiéis em quem ela possa, e pessoas em quem ela possa confiar. O defeito que mais detesta são pessoas mentirosas. Adriana é do signo Aquário e não acredita nos astros, porque ninguém pode saber o seu futuro que não seja Deus. Oh,
Gostas de amar, um barco perdido, a dormir no mar.
mais uma vez, uma salva de palmas para aqui. Santos, sou a Miss Portuguese Sporting Club 2003 e é com muito orgulho que estou aqui a entregar a minha coroa e queria desejar boa sorte a todas. Obrigado. Miss Portuguese Sporting Club 2003. O vestido que a Maria João está a vestir esta noite é patrocinado por Cristinas Iron Cup. So many flowers, like boxes. Comunicação. E vamos votar por Juvenil. E a concorrente número 2, Vanessa Ferreira. E para a mesa é. E para a mesa é a concorrente número 2, Vanessa. Melissa Gandarino. E agora, vamos dar, antes de mais nada, queremos agradecer aos júris por estarem presentes aqui hoje. Vamos dar 4 e vamos começar por a segunda dama. É a segunda dama Tiny 2004 para o Portuguese Sporting Club Perth Amboy é a Adriana Laranjeiro Santos, com o governo número 4. Sofia Brianna Lopes. E a primeira dama é para a Nicole Fidalgo, concorrente número 2. Agora passamos à categoria das Leromesses e como a segunda dama temos a concorrente número 1, Daniel Rapp. E a Little Mrs. Portuguese Sporting Club 2004, Ashley Morgan Ferreira. E a primeira dama, Mónica Sofia Laranjeiro
Santos. Pelo lua, pelo sol.
Terminou o reinado dela esta noite, a nossa Miss Juvenil, e quero dizer-vos, e com a desculpa, Senhora Cristina, peço imensa desculpa, a Cati veio vestida pela Cristina esta noite, a Miss Juvenil que finalizou esta noite o reinado. A ela e à Cristina, uma salva de palmas. E Cristina, desculpe, por favor. E agora chamo ao palco a Vivian Francisco. A Bíblia quer chamar ao palco. A Bíblia quer chamar ao palco a Milena e a Maria João. Em qual vai oferecer dois presentes? We're going straight in. Yes, we're going straight in to the misses and see how they react. Miss Maria João, how was your reinado over here at the Portuguese Footy Club? She totally hated it. Next, we have an interview here with the misses. How did you like your Miss contest? How was it? It was fun. Right. That's it. Next. I don't have too much tape left. Next, we have Little Miss over here. How did you like your misses? Good. Yeah, good. Right. Sorry. Straight to the top. Follow me, guys. You're live here with Brad Lipperby. And what do you say to the misses out there? That's enough. Where's the little? Kisses for everybody. Hey, Chad, look at this one. What do you think? How was that whole pageant, ladies and gentlemen? It was a very nice experience. Well, that's a mighty big promise. Those real diamonds? I wish. She wishes. Back to you.